Ele já tá dentro do boss, eu acho, não tá não? Ai! Sobe, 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 sobe! De juro, agora mata o Superstar, Superstar Coruja, Superstar Coruja. Superstar Coruja, Superstar Coruja, beleza, tranquilo. Agora vem passando pra esquerda, vem passando pra esquerda, vem passando pra esquerda. Pode passar pra esquerda, galera. Vai se movimentando pra esquerda. Tá, pega o Andes, é o primeiro do bato. Andes. Pega o Andes, mata o Andes. Juggernaut agora. Não, duble ali, ó, na sua esquerda, duble na sua esquerda, que eu bato nele também. Vai passando pra esquerda, galera, pegando visão, duble ali na sua esquerda, vai passando pra sua esquerda, galera. Vai passando pra esquerda, galera, pegando visão no double. Vai logo. Double. Tá, para de bater, ó, double no 3. 1, 2, 3. Segura nele. Cara, aqui vai ser ruim. Passa pra direita. Vai se movimentando. Anda pra direita, Clint. Vai se movimentando pra direita. Norte tempo todo mundo. Só se movimenta. Será bom. Sai pela esquerda. Se não conseguir sair pra direita, vai... sai pela esquerda, tá? Tá, sério? Vem aqui pro norte. Norte tempo. Tá, pega o fac. Fac. Norte tempo de tais. Mata o fac. Boa, perfeito. Vem vindo pra cá todo mundo, tá? Vem pelo bueiro, vem por qualquer canto, tá? Beleza, tranquilo. Vem um pouco mais pra esquerda aqui, ó. Pega o cutucão aqui na esquerda. Pode a Hurup pegar ali em cima. Pega o Hurup aqui. Desceu, bate nele embaixo. Só bate nele, que ele tá morto. Boa, perfeito. Vai pra direita agora, se movimenta pra direita. Tá, galerinha, vem aqui pro sul norte, na boca do templo. Cara, vocês têm que fazer PT. Se alguém nosso morrer, a gente libera aqui vocês, tá? Vem pro norte aqui agora. Tá, pega o Mega Latin. Não, Sérgio Paladino. Sérgio. Sérgio, prazer ele. Tá, beleza, tranquilo. Vem pra esquerda aqui agora. Continua indo pra esquerda. Tá, pega o calmo. Mata o calmo. Boa, perfeito. Tá, vem vindo mais pra esquerda aqui. Vocês estão pegando o Fielo. Cuidado, amigo. A Rage. Tá, vem pra esquerda todo mundo. Vem pra esquerda, eu tomo Vita. Desce nele, morreu, velho. É porque ele é ruim, ele não era pra ele sair. Vai pra direita, todo mundo. Volta pra direita, a hora que eles der a cara, a gente volta pra esquerda e pega algum. Vai pra direita, fica ligado pra voltar pra esquerda. Eles não estão vindo atrás, né? Tá, volta pra esquerda aqui agora. Pega o moleque aqui, ó, o Chesquedele. Nossa, meu, Chesquedele, mata ele, morreu, boa. Vai pra direita agora de novo. Pressão, me segue aqui todo mundo aqui, eu vou virar um ciclopes, ó. Me segue aqui no ciclopes, todo mundo, rápido.